galera. Vamos iniciar o último dia de pesca, terceiro e último. O pessoal tá animado hoje, falou que hoje sai. Carlinho, ajeitando as traias. Vai pegar o marruco hoje, né, Carlinho? Quê? Vai pegar o marruco hoje, né? Com certeza, cara. Agora, né? Pelo amor de Deus, né? Tem que ser hoje. Hoje vai sair. Vai sair. Marcelo, vovô. Vovô tá apelido, mas não pode falar aqui não. O quê? Vovô viadão? Ah, comedor, fala assim. Ah, eu vou sair de perto depois dessa. É outro apelido? Enganosa, Marcelo, será? Fica muito perto dele não, que ele é perigoso, tá? Fala meu comedor. Isso aí, galera. Último dia hoje, a expectativa tá grande. Vamos tentar pegar pacuto, cunaré, tambaqui. E vou filmar uns boi pra vocês verem que o pessoal tá desembarcando. Muito boi, cara. Muito boi mesmo. Tá doido. Vamos pegar pacuto. Também, os dois. Isso aí. Já se inscreve no canal do Rafael, link na descrição. Ajuda ele aí. Ele que. Beleza. Beleza. Se inscreve no canal do Rafael, dá força pra ele. Ele me ajudou a vir. Já agradecer também ao Mike, aqui do Rancho Maivi. É, bastante gente, cara. Cadu, Robert. Eu não vou lembrar o nome de todo mundo, não. Mas isso aí. No final do vídeo a gente faz um. Eu vou ajeitar aqui. We'll be right back.
dia já começou bom, hein? E agora ele pegou um peixe diferente, hein? Mirimbunguara. Aí. Esse é um pintadinho, ele tá muito paradão, hein? Pesado, hein, doido? É um pintadinho, hein? Tá muito paradão, é um pintadinho. Pega um de medida pra fazer a muqueca de hoje. O que eu fiz aqui? Dei zoom na cara do Lindomar. Pintadão. Ei, o meu tá puxando aqui. Ó, o meu tá com peixe aqui. Tô limpo. Pega aqui. Vira certinho aí. Nossa. Tá em pé, tá no ponto da mesa? Como é que tá? Perdi, velho. Não, agora não vai ficar. Perdi meu peixe. O bagulho guardou, hein, velho? Eu vi, hein. Tá na mão, cunhado. Deixa eu ver como é que tá aqui. Sei lá. Nossa, Damião, perdão. Aí, tá, Damião, tô filmando certinho. Aí, galera, pintado. Pintado. Não, se segura comigo aqui, só pra mostrar o peixe. Cuidado com ele. Peraí, bata. É eu quero. Hoje rendeu. Cuidado, ferrão dele. Vai levar isso aí? Hã? Vai levar? Vai lá, vamos. Se quiser ir do chão. Tem que acelerar, ó. Tá aí, Damião. Filmando certinho. Pega ele aqui assim, cara. Sim, pega assim. Esse martelo. Aí pega no ralo. Sim. Próximo um pouco. Isso. Filmou, belezinha? Vou pegar o seu. Deixa eu pegar o seu rosto, você não. Ah, a foto eu tiro depois. Só filmar mesmo. Só filmar bonito. Dá uma bolinha vermelha, aperta ali, por favor. Pode apertar, né? Pegar meu copo que eu tinha esquecido aqui. Comi um pãozinho já. Aqui, ó, como eu falei pra vocês, quando enche, a água vai até lá em cima. E ali é o Luiz, meu amor. Tem que pegar não, mas peixe também. Tem que pegar, né? Se eu pegar um peixe, eu ganho um beijo seu ou não? Se for a piramboia. É o quê? É a piramboia. É só o Luiz que vende isca pra nós aqui. Nosso parceiro aí. Marcos. Rafael. Eu vou pra lá, nem por conta. Eu vou combinar com você e vai lá. Eu vou ser o Mike, vai dar uma rodada. E aqui o vovô viadão. Ó, aqui é o cara profissional do Pantanal aqui, ó. Ajeitando os lambarizinhos pra nós, Luiz? Ajeitando. É um pouquinho do dia a dia aqui do
Olha os pegadores de isca. É? Mostrar pra mulher, né? Ah, é, né? Vai. A mulher não acredita que não tá pescando. Não, mas é verdade. Mas é. Por quê, né? A minha eu tive que ligar agorinha. Não, não acredito. Deixa eu puxar aqui pra você, Luiz. É que eu tô com a mão só. Ah, é? A mulher nada. Rapaz, mulher desconfia até do vento. É verdade, mano. A hora que minha mulher ver isso aqui, ela vai querer bater em mim. Ô, Luiz. Eu filmei. Eu filmei tudo, bicho. Vai. Olha o escorregão. Poitamos aqui. Ver se a gente pega um pacu. Tentar bater um tuco na areia depois na beira ali. O sol tá quente demais. E esse caranguejo que o Link pegou, ele tá cheiroso. Nossa senhora. É não, Damião? Isso. Mas eu pensei que esse caranguejo tava vivo, pô. Tá travadinha na prisão. Ah, chupou. Tá. Volta a linha pra ele correr. Mas tá puxando, pô. Tava puxando. Não. Tá aí, ó. Ah, não creio nisso não. Tá nervoso. Solta a linha, deixa ele andar um pouquinho pra soltar pra ver. Sei, ah, não, cara, era bom isso aí, hein. Peraí, deixa eu ver, não tá cabeceando não? Não. Travou já. Sim, deixa ele quietinho. Fogo, hein? Ah, no sol, galera, comecei a passar mal, a pressão subiu, vamos pra sombra, vamos. Chegamos aqui, um cheiro de peixe danado. Estamos aqui na sombra, já deu bom. Dá uma puxadinha nessa linha. Nem conversa estralou. Não, deixa ela quieta aí. Perdemos, né? 15 desse aqui já dá a medida de um grande. Foi apelar, foi um anzolzinho pequeno. Ah, eu vou brincar um pouquinho enquanto os grandes não batem. Tá batendo um grande aí, mas tá demorando. Então, enquanto isso. Eu vou ajeitar uma trainha dessa também. Da outra. Quatro pegando. Olha só a gangue. Sério? Olha ele. Ah, ave Maria. Acabou com os peixes. Ó, oh, tá muito. Acabou com os peixes. Meia, são trouxeiros. Tá tudo aqui, ó. Tudo aqui já, ó. Eu vou ficar tudo na linha, vou fisgar um. Agora eu quero ver quem pega peixe agora. É, oh. Tem um outro lá embaixo, lá. Não, aqui tem mais. É que eles afundou. Lá tem três lá. Elas só estão passando. Mas aqui tem umas cinco. Afundou. Embaçou.
Cadê as outras? As outras vai boiar lá pra frente, quer ver? Balança aí não. Olha lá, a outra lá na frente, ó. Quatro. Vai, boia, pô! Acabar com os peixes. Planta tudo. Não, tinha aquela obediente, ela veio pra cá, foi pra lá. Damião mandou, ela vazou. Ah, Damião, olha o tanto que tem, olha o tanto que tem lá atrás. Olha lá, Rafael, lá atrás, ó. Aonde? Afundou. Tem as quatro lá, três, quatro. E mais? Ali tem três, lá tem três. Mas espanta tudo, cara. Tem que. Olha lá, olha lá, olha lá, o tanto. Ali tem quatro. Olha lá o tanto lá. Lá tem mais quatro. Olha lá. Dá um. Alguém pega o passaguá e fica na espreita pra mim, por favor. Nossa, não levanta, cara. É evitado. Oh! Essa traíra não tem como não, moço. Já vai com aré, cara. Liguei pra tu com aré, cara. Não, é evitado. Não, eu digo, a minha traia não aguenta não, é isso. Olha isso. Trabalha ali na minha cara dele. Vale. Será que esse não leva ali? Isso é medida, hein? Medida, filho. Isso é medida. Se tivesse valendo hoje o negócio, hein, ia dar bom, hein? Até minúscula, minúsculo. Só trabalhar, cansa ele. Tô com a Iná 70. Na hora que ele levantar aqui, ele vai surtar. Vou até abrir a fissão. Vocês também? Tá... Jacaré, né, não? Tá estranho isso aí. Não, força não. Força não, viado. Força não, eu quero ver a cara dele. Eu acho que é um jacaré, dele. É não? Tá no fundo, não tá saindo. Eu já tinha corrido com os peixes. Pintado. Oi? Já tremido, trabalha com ele. O jacaré tá. Tá parado? Nada. Força não. Já com o jacaré. Vai pro frito? Que jeito? Gravando. Não tem freio pra dar, não. Link, tá gravando, faz essas coisas. Presta atenção, hein? Presta a vara. Escuta aí. Segura a linha não, viado. Ave Maria. O líder já tá aqui, ó. Vê se dá pra ver a cara dele. Não é tão fácil não, se for. Mas não subiu ainda, cara. Não, não é pintado não, esse aqui é jacaré. Jacaré. É isso que eu pensei, sair por meio. Como é que eu vou tirar esse trem? Vai, cara, toma os bancos, tira ele, pô. Capricha tranquilo. Não pode sair. Então, deixa eu ver ele. Nossa cara. Não subiu ainda, ó. Nossa cara. Ai. É, mostrar agora. Levantar. Ai, ai, ai. Vai andar. Tá debaixo do barco. Aguenta isso não. Só, Lincoln, grava aqui pra mim então, é emocionante. Pode esquecer que isso aqui não é pintado nunca. Tá ligado não? Tá, tá gravando já. Grava aí aqui, ó. Grava o Rafael lá. Rafael lá. Meu Deus do céu! Jacaré? Ave Maria! Vem pra porra! Ô Damião, e agora, doido? Vai ter que parar e vamos ajudar você aí! Ele fudeu! Capô! Cortou a linha! Capô! Valeu! Vai, tá, bom, tá sendo uns peixes diferentes, né, Damião? É, não, desse não. Esse peixe não tem. Ele não quer não! Não é assim que espanta. Como é que é? É outro jeito, vai outro jeito. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Aí não vai fazer hoje, ele tá tímido. Tamanho dessa aqui? Grande papiga. Isso aí, galera. Finalizando o vídeo. Mais um dia. Final da caravana. Não saiu tanto peixe. A expectativa foi mais alta do que a realidade. É, a gente tentou uns tucunaré, perdi um. Não deu tanto peixe, né? Como eu falei. Saiu um pintado. Pintadinho, deu pra gente divertir um pouquinho. A chave do meu. Fizemos bastante amizade, conhecemos bastante gente. Vovôzão viadão.
E é isso aí. Agora a gente vai ajeitar as coisas e ir pra casa. Cara, eu tô perdidinho aqui. Por aqui? Ah, por aqui. E é isso aí, fica todos com Deus. Se inscreve no canal do Rafael. E dá os parceiros. Agradecer a todo mundo que me ajudou, que ajudou na minha vinda aqui. Tô cansado. Rafael, Robert, Edmar, Cadu. Todo mundo que desejou boa sorte aí. Tava precisando vir. Minha linha pra vir. E é isso aí. Cansei, bicho. Essa subidinha mata, hein? Carlinho, valeu, obrigado pessoal. Pela companhia. Valeu, valeu pela aventura. Tá certo. Não pegamos muito peixe, mas faz parte. Bastante. Faz parte. Vou alinhar as coisas aqui pra gente ir embora. Lá pro rancho e amanhã cedo a gente sai. Umas 6, 7 horas da manhã a gente sai. Chama.